Fala galera, começando mais um vídeo do canal Bota e Mochila. E hoje nós estamos aqui em Juquitiba. Viemos aqui para gravar um raft para vocês. Trouxemos uma galera nota 10 aí. E se você quer ver um pouco mais dessa aventura, fica ligadinho até o final do vídeo. Tamo junto, galera!